Olá, meu nome é Mariana Pismel. E eu sou Tirza Fanini. Nós somos terapeutas holísticas e pesquisadora da verdade. O que, que é isso, pesquisadora da verdade? Nós estudamos filosofia oculta. Tanto eu como a Mari fazemos parte da Sociedade Teosófica. E hoje nós estamos aqui com um projeto da Vega Produtoras e nós agradecemos ao César Felisbino, que é o proprietário da Vega Produtora, que ele tem esse projeto incrível, que é de levar o conhecimento oculto até você. O nosso tema de hoje será sobre o ciclo da vida e da morte. Você já parou para pensar sobre a ciclicidade da vida? Você sabe o que são os ciclos? Então fique conosco para você saber mais. A doutrina dos ciclos, ela engloba a vida e a morte, noite e dia, a alternância das marés, né? Respiração, um kalpa. Você sabe o que é um kalpa? Um kalpa é a duração, é um período inteiro de um universo. Então, o universo, quando ele vem à manifestação, ele tem mais ou menos 4 milhões 320 mil anos, por aí mais ou menos. Então, é um período enorme. Isso é um kalpa. E a reencarnação é a grande lei da vida e do progresso, e está entrelaçada com as leis do ciclo e do karma. Então, essas três grandes leis, que é a lei do karma, a lei da reencarnação, são leis gêmeas e elas estão todas dentro da lei da ciclicidade. Então, se você não viu ou ainda não sabe direito, né, o que é o karma, a reencarnação, dá uma olhadinha aqui em cima que tem um vídeo que nós gravamos na semana passada e que nós estamos falando todos os detalhes para você saber do que se trata esse assunto. E aí, nesse vídeo também, você vai perceber que nada surge do nada. Uma nação não vai surgir do nada também. Então, uma nação, ela traz as tendências da nação passada, né? Então, nós dizemos assim que aquelas almas que pertenceram a uma nação, elas vão reencarnar novamente em algum período na mesma nação. Tanto é que existe uma teoria que a Inglaterra hoje, principalmente a Inglaterra do século 17 e 18, ela era os antigos romanos, que eram conquistadores, tinham várias colônias, né? Então é isso que dá essa ideia. E nós também, nós como pessoas, nós não surgimos do nada, né? Nós trazemos as nossas tendências do passado, porque nada pode aparecer, surgir, cair do paraquedas, né? Então nós temos, senão a gente perde a ideia de evolução. Se cada vez uma nação começa tudo do zero, uma pessoa começa tudo do zero, o que vai acontecer? Tudo começa novamente, tudo vai recomeçando. E a ideia que tem, que não pode cada vez começar tudo de novo. Nós vamos precisar que tenha uma continuidade. Para que haja a lei da evolução, nós precisamos trazer as coisas do passado, olhar, refletir sobre essas coisas e ver se a gente não tem que fazer diferente. Então, nós, enquanto nação, nós precisamos ter essa ideia. O que que está de errado? Por que que não está certo? Nós temos responsabilidades, porque nós temos um karma pessoal, nós temos um karma familiar e nós temos um karma nacional. Então é isso que dá essa ideia e toda essa reflexão que nós vamos fazer pessoalmente, em grupo, na família, como membros de uma nação,
né? É que vai fazer com que a gente reflita, e é uma frase que eu vou deixar aqui para já vocês começarem a pensar, que só sabe morrer quem sabe viver. E para entender o processo da morte, nós temos que saber quem nós somos agora. Então, se nós estamos aqui agora conversando, é porque nossa consciência está atuando em sete planos, inclusive no plano físico. Então, nós temos aqui o corpo físico, né, que é esse, o corpo mesmo carnal. Temos o duplo etérico ou etérico, que é uma cópia fiel, fidelíssima do nosso corpo físico. Temos o nosso corpo astral, que é onde ficam as emoções. Temos o nosso corpo mental concreto, que é essa linguagem, essa mente que nós conversamos. E temos a tríade superior. E dentro de cada plano desse, tem sete subplanos. Então, por exemplo, lá no corpo astral, vamos encontrar sete subplanos. E tudo isso está interagindo ao mesmo tempo. E o que é o processo da morte dentro desse contexto que a Mariana acabou de falar, né? Então, a morte, na verdade, é essa consciência, né? Aquela tríade superior que está, se nós estamos encarnados, ela está até aqui o físico, tá? Então, essa consciência, ela sai do físico, ela já passou o tempo dela, é ela que delimita. Acabou o tempo dela ficar no físico, então ela sai e vai pro astral. Então, nesse momento que existe esse processo, quando ela sai, o duplo etérico também vai aos poucos se dissolver. Essa dissolução do duplo etérico não é igual à do corpo físico, porque ele tem de 7 a 10 dias para se dissolver. Se o corpo físico for cremado, a dissolução é imediata. Senão, ele vai ficar um tempo em cima do corpo físico. Por isso que às vezes no cemitério, pessoas que têm uma percepção extrasensorial mais avançada olham, vê um fogo fato, ou então diz que viu o fulano ali, aquela coisa que ele viu foi o duplo etérico da pessoa. Até que se desprender aquele cordão, digamos assim, porque quando nós estamos dormindo e fazemos a projeção astral, esse duplo etérico, esse cordão não se desprende, né? Até tanto clarividentes como Lidibitter, como Daskalos diziam que se reconhece no astral os vivos com os desencarnados por causa do cordão. Quem não tem cordão é desencarnado. Quem tem o cordão ligando o duplo etérico ao físico, né, é porque é encarnado. Então depois esse cordão se desprende e acabou, daí a consciência vai ficar totalmente no astral. E por isso, e no momento da morte, o que que a consciência faz? Ela revisa toda a vida. Ela faz como se tivesse num processo acelerado, né? Como se a gente estivesse rebobinando uma fita que antigamente a gente tinha, né? E ela repassa toda a vida rapidamente. Por isso que a gente aconselha, né? Os espiritualistas aconselham que nesse processo, a hora, se a pessoa, quem está perto, se conseguir conter a emoção e ficar quietinho, né? Respeitando esse momento que a consciência está fazendo esse repasse, né? Então a consciência se retira do corpo físico, envolto no duplo etérico, né? Aquela consciência, ela lentamente ela vai entrando numa pacífica inconsciência e vai acordar no plano astral, no subplano que lhe é de direito. Isso é muito importante a gente ter entendimento. Então, com a morte do corpo físico, o próximo é o corpo astral. O elemental, porque nós temos um elemental do físico e nós temos um elemental do astral, né? Para quem não sabe o que é o elemental do físico, elemental do astral, não podemos dizer que é uma entidade, mas é uma força que domina. Vamos dizer assim, quando a gente se propõe a não comer doce, mas daí eu não resisto, eu vou lá e como doce. Esse é o elemental do físico, né? É quando a gente está dormindo, sono, mas mesmo dormindo a gente
se vira e até dá uma gemidinha. Isso é o elemental do físico. E existe um elemental do astral, que quando ele percebe que deu-se a morte do corpo físico, ele imediatamente vai se reorganizar. Por quê? Porque ele sabe que o próximo vai ser ele. Então, a matéria do corpo astral, ela é mais fluídica. Por isso que esse elemental, ele consegue se reorganizar. E como que ele faz? Ele deixa as emoções mais densas externa, para o lado de fora, como se fosse uma cebola, tá? Em círculos concêntricos, né? Então ele vai se reorganizando. As mais densas, as mais pesadas, digamos assim, fica para o lado de fora. E as mais sutis para dentro. Com isso, o que que vai acontecer? Com essa reorganização, ele se protege. Porque a ideia não é que ele queira fazer mal, não. Esse elemental, ele quer se proteger. Porque na minha vida, eu sempre tive medo da morte. Eu achava que com a morte morre tudo. Não acredito que existe vida depois da morte. Esse elemental também vai pensar dessa forma. Então, ele quer se proteger. E ele vai... Porque dessa forma concêntrica, a pessoa vai ter que, aquela consciência vai ter que vivenciar aquele subplano, que é o mais denso que ela tem, até esgotar aquela emoção. Então, por exemplo, a gente vê em filmes, né, tem O Nosso Lar, uma novela muito antiga, né, A Viagem, aparecia lá aquele subplano bem pesado, o pessoal gemendo, o pessoal... com dor, pessoal desesperado, aquilo ali são almas que em vida tinham vícios, fumavam, precisavam de droga, precisavam de bebida, ou então a pessoa tem assim muito apego a alguma coisa, né? E ela não consegue seguir na luz. São essas almas. Aí a pessoa vai ver só aquilo, ela não vai ver outra coisa, até extinguir tudo aquilo, que acaba aquela, vamos dizer assim, aquela capa, aquela vestimenta, e vai para um mais sutil. A ideia é não deixar o duplo astral, não deixar o elemental do astral fazer isso, né? Para não ficar confinado de uma só vez. Tá? Então, a única certeza que nós temos, volto a repetir, que nós só sabe morrer quem sabe viver. E como a gente evita... né, essa reorganização para que a gente não fique confinado nesses planos inferiores, nesses subplanos inferiores. Então, assim, durante a nossa vivência da vida física, nós devemos nos recusar em reforçar desejos inferiores, como, por exemplo, a mágoa, a raiva, a inveja, apego, ciúmes, né, um medo, tudo isso que são... emoções consideradas baixas, né, muito densas, fazem com que esse elemental seja reforçado. Então, a lapidação dos corpos astral e mental, na busca de trocar o inferior pelo superior, deverá ser constante. É por isso que nós dizemos, orai e vigiai a todo momento, né? E um exemplo para ilustrar para vocês é, por exemplo, o Dr. Bach, ele foi o sistematizador das essências florais. O que que ele dizia? Que toda essa essência floral, ela não deve, a cura não deve ser mais dolorida do que a própria doença. Mas de que forma que a essência floral faz isso? Então, por exemplo, se eu tenho muito medo, qual é a qualidade que eu tenho que colocar no lugar do medo? A coragem, né? Se eu tenho raiva, o que eu tenho que pôr no lugar? Compaixão, paciência, e assim vai. Então, baseada nessa premissa da terapia floral, a gente consegue entender um pouco como trocar aquele sentimento de baixo, de medo e tal, que nós devemos enfrentar, ter coragem, nos tornar pessoas melhores, né? E evitar pensar nessas coisas muito baixas. Dessa forma, nós estaremos construindo um elemental do astral do tipo superior. Nós criamos esse elemental. Então, da mesma forma que eu tenho muito medo, eu posso ter muita coragem. Então, e baseado no que a Mari acabou de falar, fica a pergunta. Qual o estado do homem comum no Kamaloka,
né? Imediatamente após a morte. O que é Kama Loka? Kama Loka são esses reinos, né? Esses subplanos do astral que nós vamos quando nós desencarnamos. Então a gente não sabe, né? Por quê? A gente não sabe o que a pessoa guardou dentro dela. Quais os medos, quais as aflições, quais os vícios, tá? Então, a gente sabe que ele não vai estar totalmente consciente já imediatamente após a morte. Aonde que ele vai acordar? A doutora Nibesa falava assim, a doutora Nibesa, ela foi presidente da Sociedade Teosófica, presidente internacional. Ela dizia bem assim, feliz daquele que passa dormindo pelos reinos de Kama Loka. Então, na verdade, esses subplanos do astral, para onde nós vamos, eles são o purgatório da religião cristã, né? Então, ela dizia isso porque tem pessoas, sim, que podem. Nós podemos fazer isso, né? Então, o nosso trabalho interior, ele é esse trabalho que nós fazemos do orai e vigiai, do trocar o inferior pelo superior. O que é o orai e vigiai? É quando eu paro e digo, puxa vida, o fulano me falou tal coisa. Me deu um fisgão aqui. O que é isso? Ah, fiquei magoada. Não, eu fiquei com raiva. Puxa, eu vi aquela pessoa com outra. É ciúme, né? Então, quando a gente faz essa auto-observação, que ela pode ser feita à noite, antes de dormir, né? Inclusive, vários mestres, filósofos dão esse conselho para a gente, antes de dormir, a gente passar uma revisão do dia, né? Isso daí eu posso trocar por uma coisa superior. Às vezes a gente pega até uma obsessão, um vício de ficar, cada vez que vê a pessoa, a gente só vê o lado negativo dela. E se eu começar a procurar o lado positivo, mudar a forma de pensar. Então eu estou trocando o inferior pelo superior. E isso vai fazer o quê? Vai fazer com que quando eu desencarne, eu vá para planos, subplanos mais elevados do astral, né? E também vou estar fortificando aquele meu elemental do astral. Porque se meu elemental do astral fica com medo, é porque eu gerei esse medo nele. A partir do momento que eu vou lendo mais sobre morte, sobre reencarnação, sobre vida após morte, eu vou deixando esse elemental do astral mais tranquilo. Não sei se vocês percebem, porque astral é emoção. Astral é emoção, ele tá aqui, tá tudo aqui, passando aqui, né? Então, essas emoções a gente pode dominar. E se a gente não consegue dominar, nós temos leituras, nós temos assistido. Esse é o motivo dessas gravações que nós estamos fazendo aqui. Por isso que eu agradeço a Vega Produtoras no início, nós agradecemos. Porque nós estamos tendo a oportunidade de debater esse assunto, de trazer até você. O Ricardo Lindemann, que ele é um grande palestrante da Sociedade Teosófica, ele diz, se a pessoa ouviu uma vez só uma palestra sobre vida após morte, ela tem uma grande chance, mas uma grande chance de quando acordar no plano astral, ela dizer, opa, é mais ou menos aquilo que eu escutei. Vocês estão me entendendo? Então, eu convido vocês a se aprofundar mais, né, sobre esse assunto. Tem pessoas que têm medo. Vamos trabalhar esse medo, né? Porque a ideia é que esse elemental do astral ele não se reorganize, porque aí nós ficamos livres para transitar nos subplanos do astral até onde a gente tem mérito. Então vamos dizer que eu confesso para vocês que eu trabalho bastante comigo sobre esse assunto, leio bastante, porque a ideia é que a gente já acorde lá no quarto, quinto subplano do astral, né? Perto do plano mental, que é o plano, que é o céu, nosso céu, né? Por quê? E se esse elemental não reorganizar todas essas matérias do plano astral, o que acontece? A gente pode circular, pode até ajudar, podemos fazer parte dos auxiliares invisíveis, ajudando as pessoas que estão sofrendo mais lá, aquelas almas que estão sofrendo. Então, porque nós temos que ter uma ideia assim,
Porque quando nós morremos, nós somos que nem um foguetinho. Nós deixamos o corpo físico. Depois nós deixamos o duplo etérico. E depois dessa vida no plano astral, que vai depender muito do que cada um carrega dentro de si. Então, uns vão ficar 20 anos, outros vão ficar 50, outros vão ficar 200, né? Então, aí também esse corpo astral também vai morrer, que nós chamamos de segunda morte. Então, a essa altura, né, a gente pode estar pensando, será que a gente encontra os entes queridos, né, que nos precederam na morte? Sim, depende do tempo que desencarnou e do nível em que está. Então, assim, depende, esse amor atuará como um ímã, né? Então, vamos dizer que eu fiz a passagem e tem um ente querido meu que fez a passagem há 30 anos atrás. Então, a chance de eu encontrar essa pessoa não é muito das altas, né? Provavelmente não. Mas, passado esse tempo, se o amor entre nós foi muito próximo, a gente naturalmente se atrairá depois de um tempo. Então, se essa pessoa desencarnou recentemente, encontraremos no plano astral. Mas, se já faz tempo que desencarnou, poderá estar no mundo celeste. Mas saberemos que ele está em níveis superiores. Vocês podem até lembrar, eu sempre falo, né? Naquele filme O Nosso Lar, né? A gente vê, a filosofia espírita até diz, né? Ah, o fulano está em níveis superiores. Sempre eles se reportam a isso. Então, você sabe que aquela pessoa não está ali, que ela já está em níveis superiores. Mas em algum plano vão se encontrar. Então, e quando esgota todo o tempo do plano astral, quando a consciência esgotou todo o seu tempo ali no plano astral, para onde que vai? A gente vai para o plano mental, né? Lá é chamado do celestial. Então, ali é um plano assim, é o céu. Então, a gente não vai ter problemas. Como é que eu vou dizer assim? Não vamos ter emoções densas lá. Até o senhor Lidlitter, no seu livro Plano Astral, ele conta da história de uma senhora que ela era muito pobre. Ela era Londres, século XIX. Ela trabalhava numa casa de família e ela era muito boa. E quando ela voltava para casa, às vezes ela nem ia direto para casa dela. O que ela ganhava na casa, ela levava para aquelas pessoas que tinham pouca coisa e não tinham quase o que comer. Ou então até remédios ela levava, porque ela comia, ela estava bem. Então ela ia. E quando essa senhora morreu, desencarnou, ela passou direto pelos subplanos do astral, porque ela era muito boa, ela não tinha emoções fortes para serem trabalhadas, né? Não tinha apegos. E ela vai e acorda já lá nesse plano mental que nós chamamos, que é o plano celestial, né? Então, se a pessoa gerou em vidas ações altruístas, aí depois do plano mental, ela vai o que o hinduísmo chama de devakam. Então, ela vai vivenciar essas ações altruístas. Então, vamos dizer assim, aquelas pessoas que têm ações altruístas, doam seu tempo, doam o que podem, o que elas têm para doar, mas elas não esperam retorno. Então, ainda ela vai, além desse plano celestial que todo mundo passa, ela ainda vai para esse devakam. Só que esse devakam, somente pessoas que praticaram ações altruístas que vão vivenciar mais essas ações altruístas. Quanto mais ações altruístas a gente praticar em vida, mais a gente fica nesse devakam. Que daí lá não entra ações densas nenhuma, porque ninguém pode perturbar esse céu de cada um, né? Então vamos supor que a pessoa tá lá no devakam, vivendo, revivendo ações altruístas, porque essas ações altruístas são os tesouros que a gente guarda no céu, que nem a traça ferrugem corrói, que vão ser os méritos de vidas passadas. Então é importante que a gente reviva lá, né? Até aprimore, fortaleça, porque em vidas passadas elas vão nos dar, em vidas futuras, elas vão nos dar sustentação naquilo que nós devemos realizar. Então, lógico que não pode chegar nada denso lá, nem tem condições, porque
A gente fala região, mas são frequências, é uma frequência muito elevada. Então, vamos supor que essa pessoa tenha um filho que foi preso por porte de droga, isso aí não vai chegar lá, né? Porque ela não pode ser perturbada. Mas as orações, as emanações de amor, de que a pessoa esteja bem, de que as orações, né, para aquela alma, isso chega assim. Então, mais uma vez, né, nós deixamos aqui esse trabalho que nós devemos fazer hoje, porque ninguém, quem desencarna, ele não vai virar santo simplesmente porque morreu. Não existe isso. Se nós desencarnarmos, nós vamos para aquele plano que nos é de direito. Isso é uma lei, não é alguém que coloca isso em cima de nós, não é um castigo, não é nada disso. Simplesmente é uma lei de atração. E para deixar aqui, para finalizar com uma frase bem bacana, vocês encontram essa frase no livro Teosofia Explicada, do autor P. Pavri, da Editora Teosófica, na página 283, e diz o seguinte: o homem decide para si mesmo a tanto a duração como o caráter da sua vida celeste pelas causas que ele mesmo engendrou durante a sua vida terrena. Portanto, terá exatamente a quantidade que mereça e exatamente a qualidade de júbilo que esteja mais de acordo com suas idiosincrasias. Assim, esse é o único arranjo imaginável que pode fazer feliz a cada um, até o máximo de sua capacidade para sê-lo. Então, agradecemos, né, a Vega Produtora, agradecemos a você que está nos assistindo. Se você está gostando, curta, se inscreva no canal e ative as notificações para receber as notificações dos novos vídeos, né? E ao final do vídeo, estamos deixando aqui uma literatura para vocês aprofundarem no assunto. Até mais, até a próxima. Um beijão.